Eu, depois que meus filhos nasceram, eu realmente descobri que eu precisava mudar a minha forma de ver a vida. Eu tenho quatro filhos, sou muito grato aos meus filhos, todos eles, tanto biológicos quanto não biológicos, porque se eu hoje sou essa pessoa que está falando com você, é graças a essa família. Você tem uma recordação aí ligada aos filhos, né? E o que que é interessante, assim, a gente chama de sling, mas uma das grandes intenções é que o filho, ali nos seus primeiros dias de vida, ele tenha contato direto com a pele do pai. Porque a criança, quando ela está na barriga, ela conhece a respiração da mãe, ela conhece a voz da mãe, ela conhece os sons dos órgãos da mãe. E todos esses sons criam uma conexão entre esses dois seres, que é uma conexão que vai perdurar pelo resto da vida. E o pai, ele acaba tendo uma relação um pouco mais distante, que ele só se conecta com a criança quando ele fala com a barriga. Ou seja, se o pai conseguir abraçá-lo com o sling e criar esse processo de conexão, ele pode sim estabelecer uma comunicação que vai perdurar para a vida toda. E eu posso comprovar isso. A comunicação que eu tenho com os meus filhos que eu usei sling é muito mais profunda, muito mais sensorial do que a que eu tive com os filhos que não utilizavam sling. Existe um mundo mágico da paternidade que nem todos conseguimos acessar ainda, por conta do machismo, por conta da estruturalidade social que nós vivemos, mas eu recomendo que a gente viva essa paternidade, porque ela é transformadora e reveladora, assim.